Oi, tudo bem? No vídeo de hoje eu trago para você questões comentadas sobre os poderes administrativos, que são o poder hierárquico, poder disciplinar, poder regulamentar, poder de polícia e o uso e abuso do poder. Sou Éder Sabino Carlos e esse é meu canal Matérias para Concursos. Na descrição abaixo do vídeo tem vários links que te ajudarão a passar em um concurso público. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar um like e compartilhar. Então vamos lá? O poder conferido ao agente público de delegar, ordenar e revisar a atuação de outros agentes, focando na necessidade de organização que os órgãos e entidades possuem para desempenhar de maneira mais eficaz a função pública, denomina-se. E ele te deu as opções: alternativa A, hierárquica; alternativa B, judiciário; alternativa C, disciplinar; e alternativa D, vinculado. Então, eu vou em todas as questões, vou estar sempre dando 10 segundos para você poder dar uma pensada antes de passar a resposta para você. Tá joia? Então, vamos lá. Então a resposta é a alternativa A, hierárquico. O poder hierárquico configura um poder de estruturação interna da atividade pública e de uma pessoa jurídica, determinando uma relação de hierarquia e subordinação entre os seus órgãos e agentes. Trata-se de prerrogativas oriundas desse poder, a delegação e a avocação de competência. Questão 2. A prerrogativa da administração de promover atos e procedimentos tendentes à aplicação de penas administrativas àqueles que a ela estiveram relacionados por vínculo específico de subordinação refere-se ao poder: alternativa A, de polícia; alternativa B, disciplinar; alternativa C, regulamentar; alternativa D, subordinado; e alternativa E, vinculado. A resposta é a alternativa B, disciplinar. O poder disciplinar é o poder que a administração pública pode penalizar seus servidores por infrações funcionais com o objetivo de aperfeiçoar o serviço público. O poder disciplinar confere à administração pública a possibilidade de punir os seus agentes em razão do cometimento de infrações funcionais, respeitando-se, contudo, o devido processo legal. Questão 3. Qual é o atributo do poder de polícia que faz com que um ato determinado pelo agente de fiscalização seja obrigatório para o administrado? Alternativa A, autoexecutoriedade; alternativa B, discricionariedade; alternativa C, coercibilidade; e alternativa D, legitimidade. A alternativa correta é a letra C, coercibilidade. O poder de polícia é o poder que tem a administração pública de proteger ou restringir o uso de bens, atividades ou direitos privados em benefício do interesse público. Esse poder é uma maneira de conter abusos de direito individual. Coercibilidade. Caso haja resistência por parte do indivíduo, a administração poderá tomar medidas coercitivas. Ela tem que tomar cuidado na dose para não incorrer em abuso de poder. Questão 4. Em matéria de poderes administrativos, quando a atuação de certo agente público extrapola a competência delimitada na lei, configura: alternativa A, ato ineficaz; alternativa B, poder vinculado; alternativa C, discricionariedade; alternativa D, excesso de poder; alternativa E, desvio de poder.
A resposta da questão é a letra D, excesso de poder. Abuso de poder é toda ação que torna irregular a execução do ato administrativo, legal ou ilegal, e que propicia, contra seu autor, medidas disciplinares, civis e criminais. O abuso de poder pode ser por excesso de poder, por desvio de poder ou por omissão. Excesso de poder. O excesso de poder é verificado quando o agente atua além dos limites legais da sua competência, ou seja, ele extrapola. O desvio de poder ou desvio de finalidade. O desvio de poder quanto à finalidade ocorre quando o administrador age dentro dos limites de sua competência, mas o faz para alcançar fim diverso do previsto. Questão 5. O que caracteriza o poder administrativo regulamentar, que também é conhecido como normativo? Alternativa A, a possibilidade de inovar no ordenamento jurídico. Alternativa B, a prerrogativa de editar atos gerais para complementar as leis. Alternativa C, a capacidade de modificar as leis a critério da administração. E alternativa D, a permissão para revogar completamente as leis existentes. A alternativa correta é a B, a prerrogativa de editar atos gerais para complementar as leis. O poder regulamentar, que também é conhecido como normativo, é o poder que o executivo, ou seja, o presidente, governadores e prefeitos, tem para decretar ou regulamentar leis, ou seja, detalhando a lei para que elas sejam executadas corretamente. Nos termos da Constituição Federal de 1988, o poder regulamentar é sujeito a controle pelo poder legislativo, que poderá assustar os atos normativos do poder executivo que sejam considerados exorbitantes. Questão 6. Ao estabelecer determinadas relações jurídicas com o poder público, tais como ser investido em cargo público, o particular passa a se submeter a uma relação de sujeição especial, sendo certo que tal relação se apresenta como diferencial do seguinte poder da administração pública. Alternativa A, poder regulamentar. Alternativa B, poder disciplinar. Alternativa C, poder discricionário. Alternativa D, poder de polícia. E alternativa E, poder vinculado. A alternativa correta é a B, poder disciplinar. O poder disciplinar é o poder que a administração pública pode penalizar seus servidores por infrações funcionais com o objetivo de aperfeiçoar o serviço público. O poder disciplinar confere à administração pública a possibilidade de punir os seus agentes em razão do cometimento de infrações funcionais, respeitando-se, contudo, o devido processo legal. Bom, se você gostou do vídeo e também gosta do meu canal, eu gostaria de te pedir para ajudar o canal a se manter, fazendo uma doação de qualquer valor ou comprando uma apostila. O Pix está ao lado e é só apontar o celular para o QR Code ou clicar nos links para as apostilas na descrição abaixo do vídeo e no comentário fixado. E desde já, eu te agradeço. Bom, então não esqueça de dar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar. E eu aguardo você no próximo vídeo. Bom, eu espero que você tenha gostado do vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar um like e compartilhar. Abraços e até o próximo vídeo.